Tava todo mundo roncando. Foi só eu ligar o plique da câmera que aquele ali acordou, né? Hein? Parou de roncar porque escutou eu fazer plim com a câmera, foi? Não queria que o povo visse você roncando? Eu ainda te pego roncando pra mostrar pros outros. Vou pegar você roncando pra mostrar, sim. É ou não é, gordo? Olha, luz pro pessoal ver o tamanho que tá a criança. Gordo roncando. E você tava nanando, também acordou, meu amor. A mamãe acordou você, tirar a luz da sua cara aqui. A mamãe acordou você, Malhelo.